Finalmente chegou o dia que eu vou conseguir jogar a nova atualização do Brawl Stars. Nesse vídeo de hoje eu vou trazer todos os detalhes de todas as skins que serão lançadas nessa atualização. E manos, essa atualização tá insana, então você tem que vir comigo, beleza? Mas antes disso, se liga só nessa tela de abertura. Top demais, né, rapaziada? Top demais. E tem mais algumas que eu vou mostrando nos próximos vídeos, beleza? Fala, filhotes. Tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Vinho, tô de volta com mais um vídeo de Brawl Stars no canal. E antes da gente começar, eu preciso te pedir pra que você se inscreva no canal e ative o sininho pra você não perder nenhum dos conteúdos que eu trago aqui praticamente todos os dias. E mais, se você puder utilizar o código Vinho quando você for comprar sua gema, seus passes, suas skins no Brawl Stars e nos outros jogos da Supercell, maninho, isso ajuda demais o canal e eu te agradeço de coração, beleza? Cá estamos no aplicativo de desenvolvedor, gentilmente cedido pela Supercell, pra gente trazer as informações desta atualização. Lembrando que por ser um aplicativo de desenvolvedor, vocês podem perceber alguns bugs, mas que provavelmente eles vão refinar para que não apareçam na versão final da atualização, tranquilo? Nesse vídeo aqui a gente vai falar especificamente das skins, e nós já estamos com o Fengzão aqui, mas eu quero lembrar uma coisa, no mínimo você vai gastar para comprar todas as skins dessa atualização 2.344 gemas. E eu tô falando no mínimo porque se você não tiver o Edgar robô, você não consegue comprar as outras skins dele, que são variantes. Você precisa dela, então você precisa comprar o Edgar robô também, que aí aumenta um pouco. Mas falando em si das skins dessa atualização, 2.344 gemas, porque tem várias skins aqui de 199 gemas, beleza? Vamos lá. Primeira skin que nós temos aqui é esta meninona Feng Abóbora, skin de Halloween, skin do Supercell Make, skin épica, que você vai pagar 5.000 blings ou 149 gemitas, e a gente vai liberar por 149 gemas aqui, e está aqui o nosso meninão Feng Abóbora, olha só. Olha só, bacana, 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 bacana. Curti, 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 curti. Essa skin também vem com ícone de jogador e um pin que não está animado neste momento, beleza? Mas a gente precisa testar essa skin na gameplay, na prática, bora lá. E aqui estamos com o nosso Fengzão Abóbora, Feng Kabocha. Olha só, meus amigos, muito bacana. Como vocês viram, skin de 149 gemas, que tem efeito diferente, ó. Efeito do ataque aqui é um efeito diferente, de perto aqui é o mesmo estilo, né? Olha lá. De perto é basicamente o mesmo estilo, ó. Ele faz a mesma coisa, só que não tem o projétil final, né? Tá aqui, ó. Desse jeito. E o super, ó. Olha lá. Bacana, bacana. Interessante, rapaziada. Interessante, interessante. Coloração verdezinha aqui do jeito que vocês estão vendo. E temos aqui um pin desanimado. Espero que a Supercell anime esse pin antes da atualização. Mas é uma skin bem interessante, bem interessante. Eu curti o jeito que ficou essa skin aqui do Supercell Make, beleza? O Leon vai ganhar uma skin nessa atualização e ela é variante de uma outra skin, cara. Olha só. Temos aqui o Leon Lobo branco e nós tínhamos o Leon Lobo ali mais escurecido com os detalhes em azul. E a Supercell quis trazer essa skin de volta, só que ela fez algumas modificações, beleza? Inclusive, essa skin é uma skin mítica, 199 gemas, skin de Halloween, que inclui também pin, imagem de perfil e spray, rapaziada. E a gente vai liberar essa skin agora por 199 gemas, olha só. Vamos lá, liberar ela aqui pra vocês. Tá aqui, ó, Halloween do Brawl Stars, né? Um efeito bacana aqui, legal. Ela vem também aqui, como eu disse, com spray, com ícone de jogador e com pin que não está animado neste momento, beleza? Vamos testar, vai. E cá estamos com ele, o Leon Lobo Branco, meus amigos. Olha só, vamos ver as diferenças aqui do Leon Lobo Branco. Olha, ataque principal, diferente, né? O que que é isso aqui? São algemas? Diferente aqui nesse projétil. Bonito, bonito projétil, rapaziada. Bem bonito. Bem bonito o projétil aqui do Leon Lobo Branco, mano. Bem, bem bacana. Bem bacana. Aí quando ele faz o super... Ah! Oh! Esse efeito aqui é bem legal, mano. Peraí, peraí. Nossa, colocou uma árvore sombria aqui. Olha lá, olha lá, olha lá. Muito louco, muito louco, muito louco. Curti, curti esse efeito aqui, cara. Pena que é uma skin de 199 gemas, né? Que, vamos dizer assim, que é uma skin baseada na skin do Leon Lobo, né? Então, a Supercell acabou aumentando esse valor aqui por conta dos efeitos diferenciados, né? E tudo mais.
mas poderia ser mais barato pra quem já tem o Leon lá, que é exclusivo, né, rapaziada? Que doideira, que doideira. Mas isso aqui ficou bonito. Isso aqui ficou bem bonito. Bem bonito, bem bonito, mano. Bem bonito. E ele tem um pin também aqui, ó, que é um pin desanimado, beleza? A Shelly também ganhou uma skin nova baseada numa skin que ela já tinha, que era a Shelly Bruxa, e agora nós temos a Shelly Feiticeira. Skin de 199 gemas com algumas modificações aqui, ela tem uma coruja, e é uma skin bem interessante, skin mítica, que tem também aqui visuais exclusivos, né? O pin, imagem de perfil e spray, e a gente pode liberar aqui por 199 gemas, meus amigos. Vamos lá, liberar aqui, ó. Ó, o efeitinho dela aqui, sobe na vassoura, bacana, dá aquela piscadela e mostra aqui a sua arma de coruja, beleza? Halloween do Brawl, e a gente tem spray, tem ícone de jogador e também o pin que não está animado neste momento, liberado aqui com a compra da skin da Shelly, beleza? Ah, eu quase ia esquecendo, vale lembrar que as skins de Halloween do Brawl Stars estarão disponíveis no final do mês de outubro, beleza? Bora testar? Cá estamos com a nossa Shelly Feiticeira, que é baseada na Shelly Bruxa. Vamos ver aqui como que tá as paradas dela, né? Ó, ó, diferente, né? O projétil do ataque principal dela tá bem diferente. Inclusive, tá mais bonito que o da Shelly Bruxa. Legal, bacana. Acertando os adversários ali, ó. Legal. Parece que vai causar um dano venenoso, né? Mas não causa. Mas parece, o projétil, ele meio que remete a isso, né? Um dano venenoso, mas não causa este dano venenoso, beleza? No super, meus amigos, olha só, superzão. Ela mandou o que que é isso aqui? Umas corujas? Uhum. Né? Inclusive, os olhinhos aqui, eles lembram olhinhos de coruja, né? Bacana, bacana. Deixa eu olhar de novo aqui, porque parece que são corujas. Vamos ver aqui, ó. Olha lá, mandou. É mesmo, são meio que corujas voadoras ali, né? Aliás, corujas voam, né? Mas, enfim, elas ficam mais paradas do que voando, mas ali elas estavam voando. Muito bacana, cara. Muito bacana, muito bacana. Ela também recebe um pinzinho, e é este pin aqui que vocês estão vendo, que também não está animado, beleza? E agora nós temos as skins da próxima temporada, que é o Circo Bizarro, e a gente começa com esse meninão Sam, que tem uma das skins mais baratas dessa atualização, que é o Sam Palhaço. E a gente consegue perceber aqui que o fundo vai mudando de acordo com o tema da skin. Observem só, aqui o Sam Palhaço, bacana, ele tem uma reação exclusiva e custa 79 gemas, e a gente vai liberar esse meninão agora aqui com vocês. Vamos lá liberar o Sam Palhaço, né? Quem não curte muito palhaço, eu acho que não vai gostar muito dessa parada aqui, não. Ele faz parte do Circo Bizarro, e a gente tem aqui um pin pra ele que também não está animado neste momento, beleza? Bora testar, vai? Olha o nosso Sam Palhaço aqui, meus amigos. Bem bacana, cara, bem legal. Efeito do ataque, né? Ó, vamos lá. Olha só, o que é isso aqui? São as dentaduras? Aparentemente sim, são as dentaduras, né? Acertando o inimigo, acontece alguma coisa aqui? Não, não deixa nada. Ah, deixa assim, ó. Deixa umas dentitas ali, ó. Legal, mano. Legal, lá. Ó lá, cai nos dentinhos ali, ó. Bacana, bacana. Vamos lá. O super, a gente já sabe, né, que é uma dentadura ali, que ela fica parada como armadilha, ó. Bem legal. A gente pode voltar aqui e pegar ela. Bacana, cara. Isso aqui ficou legal. Deixa eu jogar mais pra cá, ó. Ali, ó. Ó, ó, que legal. Bacana, bacana, bacana. Acertando o adversário, deixa eu ver se acertando o adversário faz alguma coisa. Joga também outras dentitas ali. Legal, mano. Diferente, diferente, diferente. Né? Tem ali seus efeitinhos, né? Mas são efeitos mais simples, né, rapaziada? Até porque esses brawlerzinhos, assim, pelo menos de curta distância, tem poucos efeitos de ataque, né? Ó, tá aqui. O efeitinho são só as dentaduras mesmo ali. Mas ficou legal, ficou legal. E ele também tem este pinzinho que vocês estão vendo que não está animado, beleza? Aqui nós temos a Lola, que ganha duas skins nesta atualização, meus amigos. A primeira skin é a Lola Cobra, que é esta que vocês estão vendo aqui. Skin de 149 gemas ou 500 blings. É o visual da Liga Estelar dessa temporada, beleza? Vamos lá. Skin épica, 149 gemas. Vamos liberar a Lola Cobra aqui, ó. Ó lá. Bem legal, bem legal, bem legal. Bonitinho, ó lá. Deu até a linguinha, mano. Bem legal, bem legal, bem legal. E aqui nós temos o pin dela que também não está animado neste momento, beleza? Bora testar? Nossa Lolinha Cobra está aqui, meus amigos. Olha só. Lola Cobra. Vamos dar uma olhada no ataque principal dela. Bem legal o efeito. Eu gosto de efeitos assim, rapaziada. Efeitos bem feitinhos, né? Quando você tem um brawler que
cabe esse tipo de efeito, é legal, mas tem brawlers que não cabe, sabe? Tem brawlers que realmente não tem como fazer um efeito diferenciado, e esse efeito aqui é bem legal da Lola Cobra, olha lá. É o quê? Isso aqui é tipo... É tipo o esqueletinho de umas cobrinhas, né? Parece que é o esqueletinho de umas cobrinhas. Acertando os inimigos, não acontece nada de diferente, só as engrenagens caindo ali mesmo, né? Vamos ver aqui. Vamos pegar o super. Ó, pegando o super, quando ela joga ali, ela jogou uma cobra também, uma serpente, e summonou ali o seu ego. Bacana. O ego também faz o ataque aqui assim, ó. Do jeito que vocês estão vendo, ó. Ó lá. Bem legal, cara. Bem legal. Nossa. Achei bem bonito, rapaziada, bem bonita. Lola Cobra Skin da Liga Estelar, que tem este pinzinho que vocês estão vendo aqui, que também não está animado, beleza? O Byron também ganha uma skin nesta atualização, que é esta skin aqui, meus amigos. Observem só, o Byron, mestre de cerimônias, inclusive eu vou fazer sorteio dessas skins aqui no canal. Então faz o seguinte, me segue lá no Twitter, que eu sempre costumo fazer os sorteios por lá, porque é bem mais fácil fazer, bem mais simples, e você pode ter uma possibilidade de ganhar. Aqui no canal seria bem mais difícil de você ganhar e também de fazer o sorteio, então me segue lá no Twitter, que eu faço a maioria dos sorteios por lá. Beleza? Essa skin é uma skin mítica, custa 199 gemas e tem pin, imagem de perfil e também spray, meus amigos. Bom demais, né? Bom demais. Vamos lá, liberar essa skin aqui por 199 gemas e tá aqui o nosso meninão Byron, mestre de cerimônias. Olha só. E tá aqui o ícone de jogador, o pin e também o spray do nosso meninão. Lembrando que o pin não está animado neste momento. Bora testar, vai? E aqui está o nosso Byron, mestre de cerimônias. Cara, essa skin ficou bem bonita, rapaziada. Bem bonita mesmo, sério mesmo, ficou bem bonita. Vamos lá, ataque principal. A gente tem um efeito legal, ó. Fica o olho ali, ó. Muito bacana, muito bacana, muito bacana. Vamos lá, ó. O olho só cai, obviamente, quando o ataque não acerta nenhum adversário. Acertando paredes, o olho também não cai. Só cai quando não acerta nenhum adversário ali, do jeito que vocês estão vendo. Bem legal, bem legal. Curti, curti o efeito do ataque aqui. Simples, mas bonito, né? É outro brawler que não tem como você fazer um negócio muito diferenciado, né? Aí a gente tem o super do Byronzão, que a gente vai jogar bem aqui, ó. Ele jogou... Oh, nossa! Interessante, eu tinha visto isso aqui no Brawl Talk, mas foi bem rápido. Bem rápido. Mas interessante, rapaziada. Interessante aqui, eu gostei do efeito aqui. O efeito do super sim, dá pra fazer um negócio, olha lá. Olha lá. Muito bom, mano. Muito bom, muito bom, muito bom. Curti, curti, curti. E nós temos aqui o pin do nosso Byronzão da madrugada. Tá aqui esse pin que também não está animado, beleza? Agora nós temos a Anitta, e a Anitta ganhará uma skin lendária nesta atualização, que é esta skin aqui, mano. A Anitta eu não curti muito, não. O Bruce ficou absurdo. Eu espero que os efeitos estejam sensacionais também. E a gente sabe que esse pacote aqui, ele vem com 9 pins, vem com a imagem de perfil e vem com o spray. E como eu disse, custa 299 gemas. Preço de skin lendária que a gente vai liberar agora aqui, meus amigos. Vamos ver aqui a parada. Ó lá, ó lá, ó lá. Saiu da cartola. Bem legal, bem legal. O Bruce não aparece aqui, né? E a gente tem isso que vocês estão vendo. Olha só, ícone de jogador, spray e todos estes pins que vocês viram aqui. Bem bacana, pacotinho completo para você que gosta de skin lendária. Bom lembrar o seguinte, que essas skins estarão disponíveis a partir do início da próxima temporada, que é a temporada do Circo Bizarro, beleza? Lá em novembro. E a gente vai testar ela agora, beleza? Nita Compresas. Vamos ver aqui os efeitos de ataque dessa meninona, até porque é uma skin de 299 gemas, meus amigos. Efeito de ataque principal, bem legal. Mandou uma bolotona, cara. Olha só. Bem no estilo do circo mesmo, ó. E ainda tem o efeito de eliminação, que é bonito, rapaziada. Bonito. O modelo personalizado da skin, eu não curti tanto, rapaziada. Sério mesmo, eu não curti tanto. Eu não acho que é um modelo assim, tipo, nossa, absurdo pra ser uma skin de 299 gemas. Mas os efeitos, eles são absurdos, mano. Essa bolinha aí e a pisada do elefante é muito, muito, muito legal, mano. Muito legal. Muito legal, muito legal, muito legal, olha lá, bacana, bacana. E aí a gente tem o Bruce Elefante, olha lá, que legal, mano. Sério, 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 muito bom, mano. Sério mesmo, muito legal, muito legal, muito legal. Os efeitos dessa skin aqui, skin lendária, sempre tem que ter um efeito, tipo, diferenciado. E realmente, aqui tem, efeito bem diferenciado. Ataque principal do jeito que vocês estão vendo ali, né? Será que o pisão tem algum efeito diferenciado também? Deixa eu usar o acessório aqui, ó. Ó, olha lá.
Não, não tem nenhum efeito diferenciado aqui no acessório, não, beleza? Aí a gente tem aqui um conjunto de pins, né? Que obviamente estes estão animados, olha só. O pinzinho dela aqui, bacana. Aí eu vou mostrar dois do elefante pra vocês também aqui, que são pins legais, né? Então o primeiro do elefantinho é este aqui, ó. Ó lá. Muito bom, cara. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Cara, eu gostei bastante do efeito do ataque principal, ó lá. Quando não acerta ninguém, cria um palhacinho ali no final, ó. Bacana, bacana, bacana. E aqui nós temos o elefante raivoso, cara, que também ficou legal. Muito bacana, muito bacana. Como eu disse, não curti tanto o modelo personalizado da skin. Só que, meus amigos, só que os efeitos são absurdos, absurdos. Durante a temporada, nós teremos um outro tema, que é a jornada do guerreiro, baseado ali na cultura indiana, meus amigos. E nós teremos três skins, skins de 199 gemas. E a gente começa com este meninão aqui, rapaziada. Nós temos este meninão, que é o Grondazes. Olha só, bonita a skin, rapaziada. Bem bonita, aliás. As três skins deste tema indiano são bem lindas, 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 lindas. Mas custam 199 gemas, meu amigo. Olha só, vamos liberar ela aqui. Vamos liberar aqui 199 gemas, meninões. Vamos lá, Grondazes. Olha só, jornada do guerreiro. E essa skin já vem com o spray, com o ícone de jogador e também com um pin que não está animado neste momento, beleza? Bora testar? E aqui estamos com Grondazes, olha só. Inclusive, essa paradinha que tá acontecendo com ele aqui é bug, rapaziada. Não é do um efeito da skin, não. Isso aqui é bug. Provavelmente, quando chegar a atualização, a Supercell já vai ter ajustado isso aqui, ó lá. Toda vez que anda, ó, aparece ali essa paradinha, cara. Ó lá, ó lá, ó lá. É um bug, é um bug. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos testar aqui o ataque principal desse jeito que vocês estão vendo. Que é bem legal, bem legal. Curti aqui o ataque principal, ó. Ó, acertando os inimigos ali. Interessante, ó. Se não acerta ninguém, bacana, deixa só as faquinhas ali. Bem legal, eu curti, curti aqui o efeito do ataque principal. Vamos pegar o nosso super aqui, pra gente dar uma olhada o que que ele faz. Vamos lá, ó, de super, ó. Jogou ali, basicamente, é um efeito gigante desse efeito que a gente já tem aqui, né? Então ele joga, sei lá, esse bonequinho com os olhos e uma faquinha. E no super, ele joga esse boneco gigante, né? Então ele fica grandão, ó. Olha lá, grandão do mesmo jeito e com bigode ali, ó, e tal. Aqui ele não tem bigode? Ó, aqui ele não tem bigode, né? Então ali ele já tá adulto, já cresceu, já criou um bigodão. Legal, legal, bacana. Olha lá, olha lá. Isso aqui é bug, tá, rapaziada? Isso aqui é bug da versão de desenvolvimento. Sempre acontece alguma coisa com relação a bugs, mas não afeta em nada aqui o que a gente quer mostrar pra vocês, beleza? Olha lá, olha lá. De novo, ó. Legal, cara. Bem legal, bem legal, bem legal. E ele tem um pin aqui, que é este pin, que também não está animado neste momento, beleza? O Frankzão também ganha uma skin da Jornada do Guerreiro, lembrando que essas skins estarão na loja lá pro meio final do mês de novembro, beleza? A gente tem a skin aqui, que é essa aqui, ó, Frank Vanara, meus amigos, mais uma skin mítica, skin de 199 gemas, skin que vem também com o pin, o spray e a imagem de perfil, e Frank ficou lindo, mano, sério mesmo, ficou bem legal essa skin, eu curti. Curti, mano. Curti demais essa skin aqui. E como eu disse, tá aqui, ó. Spray, ícone de jogador e o nosso pinzinho que não está animado neste momento, beleza? Bora testar? E aqui está o nosso Frankzão, meus amigos. Lindo. Sério mesmo, essa skin é linda. Linda, linda, linda. Modelo personalizado é perfeito, velho. Sério mesmo, sério mesmo. Ataque principal. Olha só. O ataque principal aqui. Meio que ele quebra o solo aqui e faz subir meio que um terremoto do solo ali. Inclusive, a gente consegue ver até as gramas aqui, ó. Diferente, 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 diferente. Eu faria um... É porque, assim, obviamente isso aqui faz parte da cultura indiana, né? Então deve ter algo a ver esse efeito aqui, né? Eu faria um efeito diferente porque a gente vê um personagem aqui todo dourado. Você já espera um negócio um pouco diferente, mas é bonito também o efeito, mano. Bem bonito, bem bonito, bem bonito. Provavelmente o efeito do super vai dar uma diferenciada também, ó. Vamos lá. Ah, o efeito do super ficou melhor. Ficou melhor, efeito super já curti mais. Aqui são terras com gramado, né? E o super continua na mesma pegada, só que dourada, ó lá. Bacana, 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 bacana. Curti, rapaziada, curti, curti. Skinzinha de 199 gemas também. E tá aqui, meus amigos, ó. Pinzinho que não está animado neste momento, beleza? E a última skin do tema Jornada do Guerreiro é esta aqui.
aqui, meus amigos, observem só. Inclusive, tem um bug aqui. É exatamente o contrário. Olha só, você precisa liberar o Bo Supremo primeiro, para aí sim liberar o Bo Supremo Prateado, que é uma variante, só que aqui tá bugado e vai fazer o contrário. Eu vou ter que liberar aqui este Bo Supremo Prateado por 199 gemas, olha só. Mas não é. Aqui vocês, vamos dizer que você observa aqui, você vê o Bo Supremo, que é o douradão, e acabou. Jornada do Guerreiro. E a gente tem aqui, ó, o ícone de jogador, a gente tem o spray e a gente tem também o pin aqui do nosso meninão, que também não tá animado neste momento, beleza? Mas seria o Bo Supremo, não o Bo Supremo Prateado, beleza? Aí, depois que você libera o Bo Supremo, aparece aqui pra você comprar este Supremo Prateado, que aqui está Supremo por conta do bug, mas seria o Prateado por 49 gemas, que a gente vai liberar aqui também, e eu vou mostrar pra vocês os dois em gameplay, beleza? Tá aí, ó, Bo Supremo, cara, bem bacana, bem bacana. Bora testar? E aqui está ele, meus amigos, Bo Supremo, cara. Essa skin é bem bonita, velho. Bem bonita. Curti bastante aqui. O pessoal do Supercell capricha muito nas skins do Bo. E vamos aqui. Efeitos de ataque principal. Olha só. Fogos de artifício. Legal o efeito, cara. Legal. Aí quando chega assim no final, ele meio que explode ali. Inclusive quando causa dano no adversário. Olha só. Muito bom, mano. Muito bom. Curti essa parada aqui, hein? Achei legal. Achei legal o efeito aqui. Aí a gente já vai carregar o nosso super. Carregou o nosso super. Vamos soltar aqui, ó. Mandou, ó, umas velinhas. Legal, legal, legal. Carregar de novo o nosso super aqui pra gente jogar as nossas velinhas aqui, ó. Vamos lá. Jogar as nossas velinhas em cima dos nossos adversários aqui pra gente ver o que acontece no efeito, ó. Nada, o efeito não acontece nada. Ah, acontece sim. Eliminou ali o inimigo. Oh, bonito o efeito, né? Bonito o efeito. Bem bonito, ó. Vou subir aqui um pouquinho, ó. Jogar aqui assim, ó. Pra eliminar o adversário. Vai estourar aqui, estourou aqui, ó. Ó lá. Nossa, bonito, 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 bonito. E ele tem um pin, que é este pin aqui, que também não está animado, beleza? Já o nosso queridão Bo Supremo Prateado é uma variante, né? Sendo variante, acredito eu que não tem uma diferença aqui nos efeitos de ataque e de super também, né? Pegar o super aqui rapidinho pra gente dar uma olhada no super. Olha só, vou mandar o super aqui em cima do nosso meninão. Tá aqui, ó. Mandou nele, ó. Ó, ó. Não, sem mudanças, né? Então mantém aqui os efeitos do Bo Supremo, mas é uma variante que, como eu disse, fica disponível quando você compra o Bo Supremo, e ela vem com um pin também, que é este aqui, que neste momento não está animado também, beleza? O Gus recebe uma skin nessa atualização, uma skin bem simples, que é esta aqui, ó, Gus Escoteiro, 29 gemas ou 1000 blings. Ficou bem bonitinha, bem simplesinha, não tem efeito, não tem animação personalizada, não tem nada, até porque é uma skin de 29 gemas, mas nem por isso a gente vai deixar de liberar o nosso Gus Escoteiro aqui, que não vem com pin, então a gente já vai logo para o teste, beleza? E aqui está ele, o nosso Gus Escoteiro, cara, bem bonita, cara, a skin, por ser um modelo de 29 gemas, eu achei bem interessante, mas é claro que ela não tem efeito personalizado, ó, do jeito que vocês estão vendo aqui, sem efeitos personalizados, é o mesmo efeito do Gus, basicamente. Aí, o super vem na mesma pegada, ó, superzão na mesma pegada ali, mandando o cachorrinho de bexigas, rapaziada. Legal, interessante. E ele não tem um pin, exatamente por ser uma skin de 29 gemas, beleza? Agora nós temos o Edgar. E o que acontece com o Edgar? Você precisa liberar, olha só, a skin do Edgar Robô, que custa 299 gemas, para aí conseguir liberar as skins variantes, que é Edgar Robô 01 e Edgar Robô 00, beleza? Então você precisa ter, aqui não tá pedindo, mas você precisa necessariamente ter esta skin aqui para conseguir liberar as variantes antes do Edgar, então eu vou liberar ela aqui pra gente fazer do jeito certinho, né? Sem bugs. Vamos lá. Liberamos aqui tudo do Edgar. Muito bacana. E aí sim, a gente consegue liberar aqui a 00, que é esta aqui, ó. Que inclusive ela vem com um pinzinho já pra ela, né? Ó, tá aqui. Bem legal. Unidade 00. E a gente tem um pin que tá animado, né? Por ser uma skin lendária Supercell. O mínimo que tinha que fazer era animar esse pin aqui. E a gente tem a unidade 01 nessa cor aqui mais roxa. Bem interessante também. 49 gemas cada uma, né? E a gente consegue
liberá-la aqui. Lembrando que você não consegue liberar as variantes por blings. Você precisa gastar gemas porque são skins lendárias também, por mais que sejam variantes, beleza? E tá aqui novamente um pinzinho pra vocês. Interessante, interessante. E aqui está ele, meus amigos, o Edgar Robô 01. Então assim, a gente já sabe que por ser uma variante, os efeitos permanecem o mesmo, né? É uma variante de uma skin lendária, então tem efeito de eliminação do jeito que vocês estão vendo. E aqui o efeito do super também. E ele vem com um pin, que é esse aqui, ó, do colarinho lilás, do jeito que vocês estão vendo, animado exatamente porque é uma skin de 299 gemas, beleza? E aqui nós temos o 00. Eu não sei se eu falei que a outra é 01, mas a outra é 01. Essa aqui que é a 00, né? Se mantém do mesmo jeito, né? Efeitos de ataque aqui, tem efeito de eliminação do inimigo, do mesmo jeito, se baseando na skin lendária do robô. Lembrando novamente que para você comprar essas duas que eu mostrei para vocês aqui, você precisa, obviamente, ter desbloqueado a primeira, a principal, o Edgar Robô, beleza? E ela também vem com um pinzinho que é este aqui, ó, do colarinho branco, beleza? O Mortis também ganha uma skin nessa atualização e é a skin do Campeonato Mundial de Brawl Stars, beleza? E é esta aqui que vocês estão vendo a partir deste momento. Mortis, jogador de hockey, olha só, Mortizão. E essa skin custa 149 gemas, como é uma skin exclusiva, pelo menos não aparece pra gente aqui comprar por blings, né? Então provavelmente deve ser um pacote especial lá, pago com dinheiro, alguma coisa do tipo, mas aqui não aparece pra gente comprar por blings, beleza? 149 gemas, vamos desbloquear este meninão aqui. Ficou bem bacana essa skin, ó lá, ó lá. Bem legal, cara, bem legal a skin, ó, Campeonato Mundial de Brawl Stars 2023. E essa skin vem com um ícone de jogador e também com um pin que não está animado neste momento, beleza? Bora testar? E aqui está ele, meus amigos, o Mortis, jogador de hockey. Eu acho que ele deveria ser diferente na forma de andar, já que o jogador de hockey patina, né? Ele não anda desse jeito que vocês estão vendo aqui. Poderia ser um pouco diferente, mas o modelo personalizado dele é muito bom, velho, muito bom. Vamos lá. Ataque principal, ó o efeito, bacana, bacana, bacana. Ó lá, deixando aquela, qual que é o nome? É ficha de hockey, né, que eles utilizam ali como se fosse uma bola. Enfim, é uma fichazinha, não lembro, um disco. Acho que é disco de hockey, né? Acho que é disco, ó. Fica um disco ali, bacana, legal. Aí a gente atacando aqui, ó, os meninões, ó. Tem esse efeito gelado, né? Bacana, legal, legal, legal. Ó, de novo aqui, ó. Bem legal, rapaziada, bem legal. E o super está aqui, meninão. Eita, preula. Nossa, só a distância do super, mano. Meu amigo, meu amigo, meu amigo. Vamos lá. Ó lá, ó lá. Caraca. Muito louco, muito louco. Deixa eu pegar de novo o super aqui, que eu achei interessante. Achei diferente aqui o efeito do super, né? Ele manda ali um disco de hockey gigante, né? Ó, vou mandar aqui, ó. Ele manda um disco de hockey gigante que meio que vai soltando outros discos ali. Interessante, cara. Interessante, interessante. E ele também vem com um pin que não está animado neste momento, que é este que vocês estão vendo, beleza? E a última skin deste vídeo é esta aqui, meus amigos. Lola Luxuosa, que é basicamente um recolor da skin da temporada da Lola, skin lá do patamar 70. E nós temos aqui uma meninona que custa 149 gemas ou 5 mil blings. Skin épica que vem com imagem de perfil e vem também com o pin que a gente vai liberar agora. Olha só, vamos ver aqui a nossa meninona. Bacana, uma coloração diferente, né? Retrópole à noite. E a gente tem aqui o ícone de jogador e também o pin, que também não está animado neste momento, beleza? Bora testar? E cá está a Lolinha Luxuosa, meus amigos. Olha só, efeito de ataque ali, ó. Bacana, são as estrelinhas, né, ó. Bonito, bonito, bonito. Tem Brawler, rapaziada, que não adianta. Tem Brawler que a maioria dos efeitos são interessantes porque cabe efeitos interessantes. E a Lola é uma delas, do jeito que vocês estão vendo aqui, ó. Efeito bem bacana, efeito bem bacana. Ó, legal. Vamos ver o efeito do ego da Lola aqui, o que que acontece, ó. Mandou ali de novo o colarzinho de diamante. Aí a gente tem esse efeito aqui que vocês estão vendo. Legal, mano, legal. Segunda skin da Lola nessa atualização. Essa aqui é um remake de uma skin que era exclusiva do passe de batalha, inclusive do passe de batalha da própria Lola, que agora chegará aqui como
a Lola Luxuosa Skin de 149 gemas, que tem aqui este pinzinho que não está animado também neste momento, beleza? Então é isso, rapaziada. Testamos quase todas as skins desta atualização. Faltam apenas duas, mas quando eu trouxer o vídeo da Charlie, aí sim eu mostro essas skins pra vocês. Além disso, rapaziada, nós temos skins da temporada Estação Fantasma voltando nesta temporada. Colete Inspetora por 149 gemas, Penny Guaxinim por 149 gemas e o Buster Motosserra por 149 gemas ou qualquer uma dessas skins aqui por 5 mil blings, beleza? E além disso, as skins lendárias da Pan Rainha Má e do Mike Robô receberão os itens cosméticos que nós temos atualmente para as skins lendárias. Então, se você já tem essas skins, você vai receber esses itens todos de graça. E se você não tem, quando você comprá-la, se caso você comprá-la, obviamente, esses itens chegarão também, beleza? É isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Fui, falou, aquele abração. É nóis, tamo junto. E é isso aí.